cavalo bom. Chegou cavalo? na hora. Que cavalo, rapaz? Chegou na hora. Mas é branco não, ou preto? A música, Matão, aí, ó. A música do cavalo Você conhece branco. essa música aí, não conhece? Muito. É que eu tava aqui entretido olhando que já é dia 10. Ai. E não prestei muita atenção. O tempo passa, hein? Como diz, sou desculpa. Desculpa, Tá? né? Tá. É fácil assim, Mas, né? gente amiga, de longe de perto, abraços, bom dia. RIC TV Record, Canal 13 de Maringá. Está começando... É o som da terra. Está acostumado todo domingo? Onde você estiver, no bar, em casa, deitado. No Japão, na Alemanha, na qualquer Austrália. lugar. Um abraço do som da terra. Agora tá na internet, né, Nico? Também, né? Som da Terra, Nick Matão. Acabou no YouTube. Fim de papo. Pronto. Qualquer lugar do mundo. Em nome De Tubos de Concreto Santa Fé, Siga Recapaz de Pneus, Telhaço Maringá, Loteador Alice, Martimac, Desvó Rolamento, Dallas Motel Olá, tá animado, e povo, Restaurante Cabana. Restaurante Cabana lá no Sarandi. Esses caras me assustaram Tá, agora, ó, hein? a partir daqui a pouquinho já tem almoço lá, hein? Bom. Já tá cheirando aqui, isso é Tá. verdade, ó. Tá chegando aqui, viu, Matão? Sujeito Comidinha especial. mentiroso. Do lado verdade. direito, a Pera lá. Todos os dias, Matão. Todos os dias tem almoço lá. R$12, Matão. É restaurante, tem que ter todo dia comida, claro. Mas tem dia que é fechado. Tem um restaurante que é fechado. É igual do português. Tem de segunda-feira, por exemplo, tem muitos lugares que é fechado. Eu falei domingo passado que o Pimenta, quando veio para Maringá, o pai colocou um restaurante para ele cuidar. Que ele fez. Aí o cara passou na placa do restaurante do Pimenta, tava assim, fechado para almoço. Deu muito lucro, né? Tomar banho. Foi do lado apaixonado, como é que tá? Agora sim você falou uma palavra linda. Do lado apaixonado tá a nossa querida e linda loira, a Carlinha. Bom dia. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Bom dia a você aí de casa. Muito trabalho, Carlinhos? Sempre, né? Banda Bis. Banda Bis. Banda Bis. O telefone da Banda Bis? É 3255-0055. Aí, lá, fala Muito com bem. o Dudu. Ou com o André. Já tô lembrando. Pensei que era Dudu e Dalvan. Não, é quase. Bom, então, vamos lá, que já conversou Hoje muito. o programa, como... Ó, tá daqui, ó. Aí, tá Ó, mesmo. é assim que fala? Tá recheado. Tá daqui, ó. Tá, o na programa pontinha hoje. da orelha. O Lázaro trouxe esses bons amigos, bons cantores, para iniciar o programa. Vamos E lá. olha a música, O Prisioneiro. Prisioneiro. O que é um cara prisioneiro? Vamos Ou ver. uma mulher, sei Vamos lá. ver. Vamos ver. Valentim Viola. E Ramalho. Eles... Ela chegou assim, de onde veio não sei, com carinho nas mãos, abriu meu coração, entrou dentro de mim, me amarrou com um beijo, me deixou de castigo. Nada pude fazer para me defender do seu doce perigo. Se ela me soltar agora, eu não vou querer. Não quero mais liberdade, não quero sofrer. Não quero portas abertas, não quero saída. Quero ser seu prisioneiro pro resto da vida. Amarrou com um beijo, me deixou de castigo. Nada pude fazer para me defender
no seu doce perigo. Se ela me soltar agora, eu não vou querer. Não quero mais liberdade, não quero sofrer. Não quero portas abertas, não quero saída. Quero ser seu prisioneiro pro resto da vida. Se ela me soltar agora, eu não vou querer. Não quero mais liberdade, não quero sofrer. Não quero portas abertas, não quero saída. Quero ser seu prisioneiro pro resto da vida. Quer liberdade ou o que cadê que as palmas, Pimenta? O analista musical que nós temos que ganha pra isso e não faz nada. Mas ganha muito, hein? Ganha não é pouco, muito, não. ganha muito. É. Vai fazer mais uma? Mais uma, claro. Mais uma? Mais Na uma. sequência ou daqui a pouco? Daqui a pouquinho. Primeiro eu quero falar da Disrol. Diz o rolamento. Disrol é aquela empresa que quando você precisar de rolamentos de qualquer tamanho, de qualquer marca, em qualquer lugar do mundo, você encontra na Disrol. É uma potência rolamentinho mesmo. E rolamentão. É tudo aquilo que você tá vendo. E mais um pouco. Uns 30 mil itens a mais só. Mangueiras, correias, bancais, rodízios, pneus para carrinhos, correias transportadoras, tudo tem na Disrol. É uma grande empresa. Isso mesmo. Tá na avenida... Mas você não falou onde é. Calma, compadre. Então tá bom. Calma. Como diz o peão, devagar vai. Tá na Avenida Brasil, 4.813, escutou bem? Perto da Somaco. Somaco. Seu Almeida e Carlos, um abraço da Disrol Rolamentos. Vou cantar mais uma, depois falamos com eles. Então. Casca do coco? O que vem agora? Casca do coco. Ixi, a casca do coco, casca do coco. Animadona também. É coco que agora tá é a cabeça do Lázaro, né? Por Virou quê? um coco, não tem mais cabelo? Acho que não é só a dele, não, viu? A minha aí, ui, rapaz. Sei não. É postiço, né? Casca do coco. De novo, Valentim Viola. E Ramalho. Beleza. Coitado do operário, leva a vida no sufoco. Quem implora por ajuda já está ficando rouco. No dia do pagamento ele fica quase louco. Se esconde dos seus credores, feito pica-pau no oco. O ricaço bebe água e ainda come o miolo. Sobra pro trabalhador somente a casca do coco. É pouca gente com muito e muita gente com pouco. O rico nas almofadas e o pobre sempre no topo. Pouco a pouco a fome aperta, vai encurtando a coberta e descobrindo o caboclo. Seu patrão ganha fortuna e trabalha muito pouco. Fica com a nota grande e ele só vê o troco. É feito areia na praia que do mar só leva soco. Quando sai o tiroteio, o pobre é quem leva o pipoco. O ricaço bebe água e ainda come o miolo. Dobra pro trabalhador somente a casca do coco. É pouca gente com muito
de muita gente com pouco, o rico nas almofadas e o pobre sempre no topo. Pouco a pouco a fome aperta, vai encurtando a coberta e descobrindo o caboclo. Boa, é animadona mesmo, viu? É a casca do coco, né, meu? Bom dia, Valentim Viola. Bom dia, bom dia. Prazer imenso estar aqui mais uma vez nessa casa, né? E bom dia também ao telespectador. Porque quando ele chama a gente é porque o telespectador também fica cobrando, né? O pessoal cobra, o pessoal cobra da gente. Isso é importante pra gente. Cobra sim. Que ritmo que é esse aqui, Ramalho? Isso aqui é um pagode. É um pagodão? Isso, é um pagodão. Ô, Pimenta, aí, ó, essa é boa mesmo. Isso é. Vai querer gravar ela? Essa é boa, bicho. Conta a história real do nosso país, né? Do patrão e empregado. Certo. Mas é um prazer imenso estar aqui, tá? E obrigado pelo convite. E o show por aí, o telefone? Então, quem quiser contratar Valentim Viola e Ramalho, é só discar no 043-3337-4018. Tá aí na tela. Tá aí o na site tela. também. Isso, por enquanto nós ainda estamos sem o danado do site, né? Tá que é bom. Tubo? Não tá no tubo ainda. Bem, na verdade, o CD nosso saiu faz o quê? Uns 15 dias, né? 2 semanas. 2 semanas. tá novo. Então, agora que nós já estamos começando a agilizar. Mas tem sim, nós vamos estar o dia 7 de abril na FML, em Londrina, tá? Associação dos Funcionários de Londrina. Dia 7 de abril agora, nós estaremos lá, já vamos convidando o pessoal. Dia 9 de maio nós vamos estar em Nova Santa Bárbara. Nova Santa Bárbara. Ele esquece que aniversário. tem pouco, mas tem. Tá cheio de show e não lembra. Tem artista que vem e traz uma lista desse tamanho, até mente, né? Tá bom. Obrigado, gente. Obrigado, pessoal. Obrigado. A gente que agradece. Muito obrigado. Valeu. Uma violada dessa é boa demais, hein? Vale a pena. Ô, louco. Ó, lembrando que o cheiro tá chegando aqui, Matão. Lá, ó, almoço, todos os dias. Hoje é massa, hein? Hoje é massa. Com um vinhozinho, você acha que vai bem ou não vai? No restaurante Cabana em Sarandi. Eu me recuso em responder. Bom, agora, já que Londrina não é tão longe... Venham sempre. Obrigado, pessoal. Eles foram por lá. E nós vai por cá. Porque daqui a pouco... Tem mais. Claro.